Seu Geraldo é mais um dos moradores que resolveu voltar para casa. O comerciante teve o um imóvel interditado pela prefeitura por estar localizado em uma área de risco. Junto com a família, ele foi obrigado a abandonar o local. A casa dele está entre as mais de 200 que vão ser demolidas pela prefeitura por oferecer riscos. Na sala onde funcionava a mercearia, pouca coisa restou. O comerciante já recebeu uma parte do auxílio financeiro oferecido pela prefeitura no valor total de R$ 600 reais para pagar aluguel. Ele espera receber também o valor total do imóvel, mas a negociação ainda não aconteceu. Voltar para a casa e tentar impedir a demolição do imóvel foi a única saída. O senhor não vai permitir que a casa seja demolida? Eu acho que o senhor que não deve. A ideia é ter um acordo com a prefeitura. Se não tem uma casa suficiente para repor ela, para repor menos uma parte dela, então não vai tentar fazer, negociar, né? Em janeiro deste ano, cinco pessoas morreram aqui no bairro por causa dos deslizamentos causados pelas chuvas. Duas famílias que moravam neste local foram soterradas com o desmoronamento de uma casa. Na mesma situação de Seu Geraldo, está boa parte dos moradores do bairro Rio Comprido. Famílias que voltaram para casa por não aceitar proposta de acordo oferecida pela prefeitura. 600. Não dá para alugar uma casa? Com certeza principalmente pelo número de filhos que a gente tem, que é quatro, as pessoas exigem que não tenha filho. Mas como é que nós vamos alugar uma casa Sem e de... só se for para eu e a mulher morar e as crianças ficar no albergue? Esse dinheiro que eles deram não dá. E se eles quiserem o dinheiro, nós devolvemos o dinheiro para eles, nós vamos continuar aqui até eles chamarem uma posição. Você não tem medo de ficar aqui? Medo nós temos, mas fazer o quê? Ficar bolando pelos fundos de, de igreja? Ou para lá e para cá? Porque eles não têm posição para a gente, então a gente vai ficar aqui. Hoje a Defesa Civil visitou o local e conversou com os moradores. O auxílio moradia está disposto a todas as pessoas que estão hoje com a casa interditada ou condenada. Eles alegam que o valor não é suficiente. E aí? É, na realidade, aí já seria um problema a ser discutido pontualmente, né?